Isso é o sonzinho quando pedimos para fazer silêncio. E o sonzinho do micro-ondas funcionando, como que é? Eu já sei. E o sonzinho da bomba explodindo? Bum, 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 bum. E o sonzinho da menina que estoura a bola de chiclete? Ploc, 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 ploc. Muito bem. Aprendeu. Qual que é esse sonzinho aqui? E esse aqui? Não precisa, Espera aí um eu já pouquinho. circulo aqui. Não. E esse aqui? Qual que é o sonzinho desse? E o sonzinho desse? Bum, Bum. E o sonzinho desse? Ploc, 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 ploc. ploc. Muito bem. Um X no que não tem o sonzinho de sh. E vamos circular o que tem o sonzinho. Sh. Muito bem. É porque a Maria falou. O que é isso aqui? Uma foca. Foca tem um sonzinho sh. Não. Faz um X então. Esse aqui é uma... Boneca. Tem sonzinho de sh. Não. Boneca. Boneca. E esse aqui é uma... Vassoura. Tem- Vá. Tem sonzinho de sh. Não. O que é isso aqui? Xícara. Uma xícara. Dá pra falar mais Tem baixo? sonzinho de sh. Uhum. Tem? Então circula. Uma Na vaca. vaca. Tem Vaca. sonzinho de sh. Não. E esse aqui? É coar. E esse aqui? Oink, oink. É um porco. Porco. Tem sonzinho de sh. Não começa com sh. Esse aqui é um pintinho. Pintinho também não. Sapato Não. também não. Zebra também não. E o javali também não. E o jacaré também não. Muito bem. Fazendeiro. Isso aí é um xerife. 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 Não tem um sonzinho de x. Tem. Isso aqui é uma escova. Não. Não. Esse aqui é o fogo. Fogo. Liz, presta atenção. Liz. É. Fogo. A gente está fazendo o sonzinho de fogo. É outro sonzinho, filha. Fogo é o Isso Eu vou aqui. fazer igual esse. Esse aqui é uma sacola. Sacola. Não. Isso aqui é um xarope. Xarope. Liz, vamos fazer aqui, ó. Xarope. Não. Xarope. Não tem um sonzinho de x. Tem? E esse aqui? Xilofone. Xilofone. Não. Tem não? Tá me enganando? Muito bem, acabou. Agora você vai encontrar todas as letrinhas X aqui e marcar o quadradinho com quantas letrinhas você achou. Vamos. Então aqui, ó. Qual... P. G. P.
Qual sílaba você vai colorir? Essa ou essa? J, P. Muito bem. Aqui, ó. Cajado. Cajado. Aham. Cajado. Qual sílaba você vai colorir? Essa falou que é cajadó. Cajado. A gente fala cajado, mas escreve com O. Então, é cajado. O leão do mal tá esse. Ó, cajado. Qual é o sonzinho que a gente tá estudando? É o sonzinho do micro-ondas. Tá. Cajado. Esse do meio. Esse aí, muito bem. Agora a gente vai ver o sonzinho da bomba estourando. Bum, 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 bum. Bom. Vamos achar todas as palavrinhas. Bom, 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 Vamos achar todas as palavras. Vamos achar todos os objetos que começam com o sonzinho da bomba estourando. Ó, xerife. Não, faz um X então. Xerife. Olha esse aqui. Bola. Não tem um sonzinho da bomba estourando, não? Ó, bola. Olha minha boquinha. Bola. Muito bem. Olha esse aqui. Bolsa. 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 Muito bem. Olha esse aqui. Xícara. Xícara. Tem o sonzinho da bomba estourando? Não. Então pode fazer um X. Isso aqui, o que é isso aqui? Pintinho. Tem o sonzinho da bomba estourando? Não. Pode fazer um X. E esse aqui? Porco. Porco. Não. Não, mãe. Olha esse aqui. Boné. Boné. Tem o sonzinho da bomba estourando. O que é isso aqui? Javali. Javali. Tem o sonzinho da bomba estourando. Javali. Não? Então risca. Esse aqui, ó. Jacaré. Não. Não. Então risca. E esse aqui? Xilofone. Xilofone. Tem o sonzinho da bomba estourando? Não. Isso aqui. Boneca. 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 Tem. Muito bem. Banana. Banana. Pode circular. O que não é, você faz um X. Macaco. Não. Não. Pé. Não. Não. Escova. Não. É pente. Esse aí é um pente. Também não. Rima com pênis. Não, não rima. Pente rima com dente. Pente. Pente. Pênis rima com tênis. Periquita rima com pira. Não. Periquita. Periquito. Rima com... Periquito. Não, aí é o casal. Vamos lá. Borboleta. Borboleta, muito bem. Microfone. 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 Não, fala direitinho. Microfone. Microfone. Vamos lá, continua. Não. Não? Microfone é a mesma letrinha da B. Não.
Bola. Bola, muito bem. Tesouro. É baú. É o baú do tesouro. Baú. Não. Não começa com b, não? Começa baú. Teclado. Isso é um piano. Piano. Não. Não. Boneca. Boneca. Não. Boneca. Sim. Bola. Rima com bola. Não rima, não. É o mesmo som inicial. Que tá faltando uma figura, Liz. Pato. Pato, não. É muge. Toca. Hã? Não fiz nada. Ó, jogo de bola. A bela bola rola. A bela bola do Raul. Quem é o Raul? A bola. A mamãe falou bola e Raul. Quem é o Raul? Aqui. Raul. Raul. Ó, presta atenção. Bola amarela a dar a bela. Tem uma outra coisa que eu falei. Bola amarela a dar a bela. A do Raul, azul. Rola a amarela e pula a azul. A bola é mole e rola. A bola é bela e pula. É bela, rola e pula. É mole, amarela, azul. A de Raul é de Arabella. E a de Arabella é de Raul. Muito bem. Você ouviu isso tudo de bola.